Aqui no Homem 6, já estou a dizer boa noite. Ora, estamos aqui a apresentar o grupo, a Orquestra Serrana Mar, constituída por alunos da escola e já dois ou três que são da Associação Caixa Folia, que são, quando eles saem da escola, continuam a tocar fora da escola, claro. Vamos apresentar alguns números dos vários espetáculos que tocámos nos últimos dois, três anos. Eu espero que gostem, claro. Thank you.
ouvirmos a nossa oração. Tudo a dar as mãos ou braços no ar. Tudo. Tudo. Vamos orar, que isto só vai tomar oração. Tudo braços no ar. Ora, agora sigam-me, que eu é que sou o mensageiro. Vira aos céus, senão não se solta esta. Cabecinhas bem viradas aos céus. Cabecinhas para cima já. Oh Deus, esta gente não está habituada a orar. Caixa de dinheiro! Caixa de dinheiro! Ah é? Aí vocês batem palmas das orações? Está bem? Estavam a ter este